Bem pessoal, aqui a gente tem um Mac Core i7 quarta geração completo, é, 16 GB de memória DDR3, um SSD mSATA de 256 GB, mais um HD de 1TB, câmera HDMI, Blu-ray, Bluetooth, USB 3.0, tem tudo, tela Full HD e os alto falante Yamaha, e amarra. E para complementar, a tela Touch ainda, tá? Então vamos lá começar o vídeo. Primeiramente, vou colocar aqui um DVD. Vou tirar a fonte testar na bateria. Lembrando que a bateria não tem como dar garantia, nem tempo de autonomia. Uma vez que o produto é usado e é vendido com a bateria funcionando. Então vamos lá, vou fazer o um vídeo no Touch. Ó. Olha, deu para escutar o um alto-falante. Os botões tudo funcionando normal. E agora. Vamos lá fazer ele no touch. Aqui a gente tem o Windows 10 Home, e o processador é um Intel Core i7 4710MQ, quarta geração, 2.50 com Turbo 16 GB de memória ddr 3 e 3L, sistema 64 bits. Ele tem um SSD SATA de 256 GB, mais um HD de 1 TB, mais gravador de Blu-ray. Você sabia que o SSD veio para substituir o HD de disco? É isso mesmo, não é opção, é substituição. Tem ideia o que ele é capaz de fazer no seu computador? Então, se você quiser conhecer, aprender, até se surpreender, continue assistindo o vídeo. Caso já conheça, avance o vídeo um minuto. Bem, pessoal, vamos lá para o vídeo de inicialização para vocês verem o que um SSD, acho que já está até carregando, é capaz de fazer na máquina. Lembrando que o SSD veio para substituir o HD de disco, que já está aí há mais de 60 anos. E uma das grandes vantagens dele é essa a máquina. Já ligou e já está pronta para poder usar. Mas aonde está a mágica disso? Então vamos lá, para vocês poderem entender. Aqui um, um HD de disco, muitas partes mecânicas, por isso a sua lentidão. Um HD de disco, imagina como se fosse um pendrive grande. O SSD não tem peças móveis, não esquenta, não faz barulho. É, gasta muito pouca energia, no mínimo 10 vezes mais rápido que um HD de disco. A única desvantagem do SSD por ele ser uma coisa nova ele é um pouco mais caro que o um HD de disco, mas o que está nessa máquina é esse aqui, é um micro SSD. tá? Que ele é um pouco também mais caro que esse, mas vale muito a pena. Bem pessoal, vamos lá continuar. É... Todos os drives estão instalados. O gerenciador tudo funcionando normal. Além do idioma português, tem mais três idiomas instalados para troca imediata, espanhol, inglês e japonês. Deixa eu só abrir aqui <coughs> para estar tá mostrando, é, vamos lá, aqui é um resumo dos hardwares da máquina, tela Full HD, vou deixar na descrição, tá ali 1920x1080. Câmera embutida e microfone, tudo funcionando normal. Bem, ele tem uma bateria, uma bateria funcionando normal. normal. Lembrando, ele tem uma bateria de quatro células. Tem Wi-Fi, tem Bluetooth. E agora vamos testar a internet. Então vamos lá. É, eu vou mostrar um, um vídeo em. Em HD e depois a mesma imagem em Full HD para ver se vocês conseguem perceber a diferença. Como o áudio é muito alto, eu vou tentar passar rápido, porque senão o vizinho até reclama. Mas vamos lá, começar o vídeo. Primeiro, uma imagem HD. A mesma imagem em Full HD. Vou pausar aqui, senão vai ficar muito alto. Então, uma tela HD, a imagem que você tem, aqui basicamente você quase não vê a definição direito. E uma tela full HD, vejam isso. É, deixa eu tentar aqui na frente. Eu passei o vídeo para frente até aqui. Ó. Se eu mudo para uma imagem HD. dá para ver, dá, mas parece um vídeo cassete. Vamos colocar um Full HD, olha a diferença da imagem. Vamos ver uma parte aqui no meio, as praias. Tirar o volume que é muito alto, é muito alto. E aí eu já solto o volume. É outra coisa, né? Full HD. Então vamos lá soltar para ter mais um pouquinho do som que é muito alto. E agora eu vou estar tá mostrando Para de me empolgar o, o visual do aparelho A parte interna dele está bem conservada O teclado ainda está com o plástico original Caso o cliente não queira é só ele tirar Mas está bem protegido, bem conservado tem Nada que eu possa estar tá destacando aqui na parte interna. Tiver marca de uso, não tá nada diferente do vídeo. Ele veio para mim envelopado, tá? então ele já veio assim. É como eu falo nos vídeos, eu particularmente não gosto, mas temos aparelhos que fica até bonito e chamativo. E agora vamos ver o que, que ele tem aqui. A gente tem. É, gravador de DVD gravador de Blu-ray, USB 3.0, ajuste do volume analógico, tá? uma dica: apertar ele é um multi, ah, leitor de cartão de memória, fone de ouvido USB 3.0, entrada de cabo de rede, saída HDMI, é, mais uma USB 3.0. E entrada da fonte. Está aqui a descrição do aparelho. Eu vou deixar a descrição e o valor abaixo do vídeo. Se você gostou do aparelho, entre em contato. Se estiver procurando outros notebooks, dê uma olhadinha aí no meu canal. Aproveita, se inscreva no canal. Assim você não perde nenhum produto que eu esteja publicando. Acompanhe em tempo real. É notificado toda vez que eu fizer novas publicações. E claro, somente aqui ó, ainda você pode estar tá ganhando um HD portátil. É isso mesmo, é bem simples, fácil, é só tá mandando um print, confirmando que tá inscrito aí no meu canal do YouTube, que no ato da compra você ganha ele. Não esqueça de mandar o print, senão não esqueço aí de mandar o HD. E esse mês a promoção, cada valor específico de um aparelho é um tamanho diferente de HD, então dê uma olhadinha no link aí da promoção. Por enquanto é só, uma boa noite, fica com Deus e até mais.